Turno, anda um pouco pra pipir. Pera aí que o meu não carregou. Cadê tua peta fonteira? Ah, tá. Pra pintar normal, velho. Ai, caralho, perdi a mira. Vixe, ele caiu.
mais a mira. Oh, fui pouco. Mas eu tinha no fronton. Vai, travou. Nossa, a internet dele 3G tá demorando muito pra entrar, velho.
Oh, tá aqui na hora, fico perdendo a mira, tadinho.
Carai. Não.
Mas ele não entra. O 3G tá ruim. O 3G dele tá ruim. Agora ele entrou. Entrou, velho. Reta pra não cair, velho. Volta, velho. 3G é lindo, né? Bora! Vamos, Trentier! Vamos, Trentier! Difícil. 3G, vamos embora. Vamos ganhar! Vamos ganhar! Ganhei uma no tolo, velho! Oh, beleza! Cadê o Tchurnir? Cadê o Tchurnir? Ataque! Movimenta aí pra piper, mano! Tá carregando ainda. Nossa! O Agora vai. 30 é lindo, velho! Aí. Tentar entrar do Tchuag, velho! Kill! Como eu tô? Também. Suave. Tchuag, merda não! Marca aí. Tá. Aqui, ó. Torna atrás de mim, velho. Quem pontou? Aqui, ó. Peraí.
fui curar um pouco, velho. Pera aí. Aonde? Eita, fruta puta, velho. Tu não pegou, velho? Ela tá te curando, TNT. E ó. Peraí. Tá, tenho.
Você vai contar a Tupi, né? Pô. Que foi? O barão. Ah, tá. Porra, velho. Agora eu fui. O quê? Balão. Tá, vamos lá. É a Tunina falando, tu? Hã? É a Tunina falando. Minha mãe. Ah, tá. Ok, então aí. Aonde? Não tem nada em tempo, tem outro, vai ter marco. Ali, ó. Tá ali embaixo. Que parte? Deixa eu ver, vou tupir um pouquinho pra que filme ele é. Não tô vendo, não. Vou aí eu tentar. Doida. Vai que aí. Eu fiz.
aqui, tá por aí. Para ele, entrou. Oi? Perdoou. Mataram? Tô tentando achar um cara, tá. Um pouco. Caiu lá em parte, entendeu? E ó, ficou trampolim. Tá por aí. Vou até tá atrás dessa montanha aqui, ó. Ali, ó. Nossa, velho. Tá. Ó, tá aqui, ó. Tá por aí. A árvore tá tampando, tá fitão. Ó o baú aqui. Vai lá no balão. Vai lá, eu te dou cobertura. Tá. Vem. Aonde? Aqui, ó. Aonde? Pega o balão. Ah, tá. O balão. Tem uma arma dourada que eu não quero. Pera. Tá vindo ali. Onde? Que? Arma. Tem que. Aonde? Ok. Não. Aí. Até tem. Procurar, tem que procurar. Aonde? Aonde? Ah, tá. Estão vindo pra cá.
Ai, caralho! Paia! Ele me interrompa, Ana! Eu tenho que tupir! Não tá por aí, ó! Aí! Aonde? Lá em cima, lá. Tem um filho. Caralho, mano. Nossa. Caralho, viu? Até voltei. Ah, tá, é. Morri já. Não tem nada, tá importado, velho. Caralho! Ah, tava em tema. Tem que ficar sempre no alto, velho. Tem que ficar em perto. Entendeu, senhor? Entendi, cara. Matei um. Tava nas costas. É, tem que ficar em pé. Tem que ficar sempre no alto. Ô, oh, beijo pro José Craig, tá vendo nós aí. José Craig é o melhor profissional que eu já conheci em toda a minha vida. Valeu, José Craig. Você é o cara, véi. Aê!
Sai daí, tu! Marco, peraí. O quê? O que que tem lá, tio? Asteroide. Bicho caindo aí, ó. Eu já falei pra vocês lá brincar pra lá, hein? Covardão. Ota, aonde tu? Aí. Aonde? Ah, tá muito longe e não tem no rifle lá, velho. Ali, ó. Ah, muito longe, é pra me mirar, velho. Vou pegar recurto. Antes que eu tenha pra cá, velho. Aqui, ó.
Opa! Oi, Ita. Essa porra aqui desse jeito que não dá. Pega o helicóptero, por favor. Ô desgrama. Tudo certo? Puta que pariu! Caralho! Ele fumou a placa! Aqui, ó! Aí, ó. Caralho. Puta que pariu, velho. Derruba! Derruba pra ele cair! Derruba!
derrubar pra ele cair! Derruba a parte, velho! Caralho, que demora muito, velho! Mas que inferno, acabou a bala! Tem que cair o tênis aqui, ó! Aê, velho! Cadê o outro? Ele voou! Ó, os dois, ó. O outro tá voando pra cá também, velho. Caralho! Eu vou matar ele pro da puta de perto. Tá safe, tá safe. Ai, cara, eu morri, velho. Ó. Você ficou patente. Ande de meio, bora pro próximo. Patente. Essa arma, aquela tá tirada de longe. E não entendo essa arma. Eu prefiro aquele que tem o Tum. É, como fala? Luneta. Tem lá. Lá tá mais fácil. Porque ele de movimentando aí fica difícil pra ver. Aí. Ó. Aquele tipo merda e tipo tu parou lá, nós morre.
Ah, não conecta tu no cara, não, velho. É o barco, Deadpool Yacht. Aquele parque que tava no canto, botou pra cá. Muito mal que não tem capanga. Ok, tô aí. Que tá feito? Aumentar escudo. Eu nem entendi, meu tio.
que foi? Opa! Peraí, eu vou no banheiro. Vai no banheiro, perito.
Ah, não quero, não. A parte alta, viu? Ó, tem helicóptero. Olha lá, ó, derruba. Derrubar o helicóptero. Aí não tem o rifle. Derruba! Ai, caralho. Nas costas, velho. Nas minhas costas, velho. É, mas tem que ver o pato. Tem que ver o pato. Não, ele tava agachado. Tem que ver o pato. Ó, vai pegar minhas coisas, ó, caralho. Fica atento no marcador. O cara tava agachado, velho. Entendi. Vai cair, tu! Tenta aqui o mar. Ah, tá, tá marcou.
Aonde? Tô indo, peraí. Peraí. Tem morditão. Ó, tem uma arma tua aqui. Que foi? Aí, ó, não, pode ir embora, pode ir embora. Espera aí.
aqui, ó, pra frente aqui, ó. Aperta. Obrigado. Ó. O balão é teu. Tá. Aqui tem inimigo, rapaz. Tá. Pretendo até dar um filho da puta. Rapaz, tá. Rapaz, fica parado. Caralho, tu me... Aí tô aí, caralho. Olha o tubarão. O tubarão, filho da puta. Ele tá atrás do helicóptero por causa do barulho. Fica aí perto. Eu tô no chamado aí, então. Aí é o do parão. Peraí, peraí. Ele morreu? Caralho, o do parão morreu. Obrigado, do parão. Aonde? Ali, ó. Aham. Vou achar. Tá lutando contra o tubarão. Ah, tá. Tu não conseguiu pegar o balão? Não. Prontinho. Aonde? Aonde? Ah, ué. Você tá mais vendo dentro. Tô vendo nada não, velho. Tá mais aí, entra pra dentro, que não tá pra ser. Ok. Traz isso daqui, ele tá. Ok. É o inimigo ou o tubarão? Inimigo. Entendi. Eu vi. Pronto. Ah, matou. A arma é tua, filho. Caralho, não tá pra pegar direito. Helicóptero. Tem
identificar aqui por perto, aqui ou por aqui. Só que não tô acertando a teta do ar pro outro, eu acho. Caralho! Ai, caralho! Falta um até de tentar, viu? Caralho. Até por tentar ganhar, viu? Ok, tô indo. Ah, não contigo, Fê, não. Não tem mais nada. Pronto, atuei um. O círculo. Matei. Certo. Ok. Como está a energia do helicóptero? Ok, vamos ver. Não dá para ver a árvore, está tão pronto. Derruba a parte! Derruba a parte! Derruba a parte! Derrubando, é a primeira lá. Uma e cai! O outro tá forte! Aqui, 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 ó.
de cima, velho. Tava no cara. Me cura aqui. Ah, tem tá fora, espera aí. A árvore tá me atrapalhando. Vem. Fit. Não dá. Puta da vida, velho. Vai entrar, mano. Pera aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Vem, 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 vem. Vem. Fica parado. Eu tenho. Toma no cu! Onde ele tá? Eu tô contra eu. Ah, foi mal, velho. Viu, velho? Tem que ficar em pé, tem que estar em cima da tempestade, velho.
Ah, peraí. Oi, aonde? Tô vendo nada, tem mais que eu não tenho nada, velho. Caralho, não tá pegando. Não, tio. Opa!
Até cá. Com um helicóptero. Nossa, aqui tá travando. Bora, parou. Ok, pegou um helicóptero, né? Tentando procurar o parvo. Olha, vai tomar no centro, rapaz. Tomar no cu, velho. Entra aí, seu bosta. Calma aí.
Agora estou me curando. Até petate. Ah, de volta pro Capatuba. Vamos? Aí, tem que querer, velho. Ah, mas tô me curando. Ah, tá aqui, a gente gritou. Até metade, velho. Vem pra teta que eu vou tentar monitorar pra tu, que é que eu peguei. Aqui, ó. Eita. Aô, tá aqui dentro! Será que o negócio tá Aô, tem dentro ou fora? dentro? Tá dentro, tá dentro! Tem, tem. Caralho! Ok, gente, o Kito de novo, puta que pariu! Aonde? Tô procurando ele aqui dentro. Caralho. Um tapinha feito aqui no morrido, velho. Ah, velho. Tô com um fute de arma, velho. Um tapinha aqui vai ter tina morrito. Marca! Atira enquanto marca. Tem no contato? Ei, tio, tem no contato? Atirar enquanto marca. Ao mesmo tempo. Ei, tio. Beleza, falou. Ah.